audio festivalis Banguoja. Naktinės perklausos, tinklalaidžių įrašai ir pokalbiai su kūrėjais. Rugpjūčio 16-26 dienomis Vilniuje. Daugiau informacijos banguoja.lt. Organizatorius Nepatogus kinas. Posso fazer-lhe um convite? Se puder, coloque auscultadores nos ouvidos. Se não tiver agora uns aí à mão, não faz mal. Mais tarde, pode voltar a ouvir esta reportagem. Esta é uma experiência imersiva com sons captados a 360 graus. A história que vamos ouvir vai transportar-nos para a cabeça e para os ouvidos do Telmo. Vamos ouvir como o Telmo ouve. O som vai andar à sua volta como eu já estou a fazê-lo. Consegue sentir-me aqui, à sua direita? E se eu falar agora aqui do lado esquerdo? Se não estiver a ouvir-me do lado esquerdo, pode ser que os auscultadores estejam ao contrário. Então vamos começar. O Telmo perdeu a visão há quase 3 anos e está a reaprender a ver o mundo com olhos de ouvir. Estou? Estou. Olá, Telmo, é a Sónia. Olá. Tudo bem? Sempre. Olha, já estou aqui à tua espera aqui na passadeira, está bem? Sim. Para a gente treinar o percurso, está uhum. bem? Estou à tua espera, até já. Até já. Tchau, tchau. Tchau. O Telmo vai desdobrar a bengala branca antes de sair para a rua. Está agora a entrar no elevador. São 2 andares, a contar da subcave, até à entrada do prédio. O meu nome é Telmo Alexandre Gomes Baldé, tenho 22 anos, nasci dia 22 de janeiro de 96. Quando nasci, estava a viver na Amadora. Com 4 anos, mudei-me para o Casal do Cotão, Cacém. Gosto de ouvir música. Às vezes gosto de dar freestyle, gosto de sair com os meus amigos. Da maneira que eu estou, incapacitado visualmente, não posso fazer muitas coisas. E vou vivendo a vida um dia de cada vez. Na rua, à espera do Telmo, ali mais embaixo, na passadeira, já está a Sónia Manzarra, técnica da ACAPO. Associação dos Cegos e Amblíopos de Portugal. Sou um gajo com 1,92m, sou escurinho, tenho rasta comprida com as pontas vermelhas, tenho piercing no nariz, só que ainda não tenho por enquanto, mas vou voltar a meter. E tenho barba, tenho tatuagens, não assim muitas. No pulso esquerdo tenho o nome do meu pai, no pulso direito tenho o nome da minha mãe e no antebraço tenho escrito Mana, que é da minha irmã. Depois na canela, nas canelas, na direita tenho Mano, na esquerda tenho Yoshi, que é a minha alcunha. E sou o único, não há ninguém parecido comigo. Olá, tudo bem? Eu pensei que era noutra passadeira. Vamos começar? Há quase um mês que Sónia está a ensinar o Telmo a andar com a bengala na rua. Meu nome é Sónia Manzarra, eu sou terapeuta ocupacional e sou técnica de orientação e mobilidade também. Trabalho na ACAP desde março deste ano. Comecei a Sónia no finais de maio, ou inícios de junho, mais ou menos. Quase no fim de maio. Primeiro dia, segundo dia, eu não falava muito. No princípio, o Telmo não referia nenhuma vontade. Eu sou tímido, mas... O que é que quer aprender? Ah, não tenho assim nada que eu queira. Depois deu-me algumas dicas de
técnicas de guia, sim. Então foi uma pessoa que aprendeu a ouvir muito bem sozinho, não é? A detectar os perigos pela audição. Antes eu também ouvia bem, mas agora, com o problema que eu tive, tive que aperfeiçoar a audição. Vamos acompanhar o treino do Telmo nos próximos 3 meses. Para já, o objetivo é chegar à estação do Cacém a pé. Fica a 1 quilómetro de casa do Telmo. Treinaste este percurso estes dias com alguém, sozinho? Fizeste... Não. Fizeste algum lugar sozinho? Não. Nada? Eu quando vi uma pessoa assim com problema, seja que não tinha um braço ou não tinha uma perna, assim, eu via que era grande dificuldade, às vezes. Eu não imaginava eu no lugar dessas pessoas. Não imaginava, mas eu sei que era complicado. Dentro da estação. Havemos de voltar à estação. É hora de regressar a casa. O Telmo vai apoiado agora no ombro da Sónia. São as chamadas técnicas de guia. Então, como é que foi? Tranquilo. Entra. Ficou bem. Sou Maria de Fátima Gomes Pereira. Sou a mãe do Telmo, tenho 43 anos. Eu vim de Cabo Verde, mas vim com 6 meses de idade. Ainda era criança, não conheço a minha terra. Cresci aqui, em Portugal com os meus pais. E aqui comecei a minha vida. Fui mãe aos 17, tive a Sheila com 17 anos. Depois fui mãe outra vez aos 21. Telmo nasceu já, eu tinha 21 anos. E gosto de ser mãe. Principalmente deles os dois. Telmo deixou de ver há quase 3 anos. Vemos só 4 aqui em casa. Eu, meu pai, minha mãe e a minha irmã. E estávamos muito bem. O Telmo tinha 17 anos, quando o pai dele ficou doente. E a Sheila tinha 21. Quando fiz 18 anos, passando 6 dias ele faleceu. Mas eu continuo ligado com ele. Foi uma fase muito má. O Telmo nem era criança, nem era homem. Depois de perder o meu pai, perdi a minha namorada. Tudo só num ano. Perdi as pessoas que eu mais gostava nesta vida. Então, ficou muito revoltado. Batia com a cabeça na parede. Choravam. Foi ainda 1 ano, 2 anos muito complicado nessa casa. A partir de 2015, em junho, assim, sentia dores de cabeça, que tipo sentia... Alguma coisa estava a apertar o meu cérebro. Estava sempre a queixar, muitas dores de cabeça. Depois ia à médica de família. Foi, a médica disse que é do Telmo andar muito tempo a ver a televisão e a jogar PlayStation, por isso é que ele cansava muito a vista e que lhe doía a cabeça. O que eu acho também, eu não explico bem a coisa. Podia ter evitado isso, de ter perdido uma boa parte da visão. As dores não paravam e depois... Voltou à médica. Estava a começar a ver mal. Disse, bom, nesse caso então é melhor a gente ir a um oftalmologista e ver o que é que se passa contigo. Usava os óculos, sim. Ficou o quê? 1 semana ou 2 assim, que não sentia dores de cabeça e estava a ver tranquilo. Depois com os óculos aí a visão começou a piorar. As dores de cabeça voltaram outra vez. No outro dia a seguir ele saiu e eu estava aqui sentada na cozinha. De repente ele chega e vai ao frigorífico. Vai ao frigorífico tirar uma garrafa de sumo. E conforme tira a garrafa de sumo, deixa cair a tampa da garrafa. Agora a tampa caiu. Mas a tampa caiu, eu me ajoelhei para procurar a tampa. Eu nesse dia já entrei em pânico. Eu disse, Telmo, tu não consegues ver a tampa da garrafa? Eu disse, não, mas ela disse, vê lá. E ele disse, não, eu já te disse que eu estou a ver mal. Hoje ela disse que ia chamar o irmão dela e que íamos ao hospital ver isso. Chegámos ao hospital, fizemos a triagem. Falei com o médico, depois o médico mandou... fazer um ataque. Mandaram aguardar. Passando, acho que foi 30 minutos, assim. Chamaram outra vez. Mãe, o seu filho vai ter de ser... Já chamei a ambulância. O seu filho vai ser encaminhado para o Hospital Egas Muniz.
É possível que seja operado ainda esta noite. Pois a minha mãe chega a chorar, aí que eu percebi que é que eu tinha, mais ou menos. Foi um tumor no cérebro maligno. Aquilo já estava muito grande. O que os médicos explicaram é que ele tinha perdido muitos nervos ópticos, tinham ficado atrofiados. A maioria dos nervos ópticos, o que puderam salvar, eram muito, muito poucos. Se eu voltar a ver, eu fico muito contente, mas se não ficar, olha, é uma lição de vida. Mas tenho que continuar a seguir a minha vida, não posso parar. Presumo que o Telmo se sinta perdido, naturalmente, porque quando se perde a visão é de facto muito, muito difícil, porque tem que se reaprender tudo. Eu chamo-me José Augusto Tomé Coelho, tenho 65 anos e neste momento exerço as funções de presidente da Direção Nacional da ACAPO, Associação dos Cegos e Ambliúpes de Portugal. A cegueira tem uma carga muito pesada, muito dramática. E repare que a maior parte das pessoas que veem dizem sempre que a pior coisa que lhes poderia acontecer seria ficarem cegas. Eu, se ficasse cego, matava-me. Recentes. Tipo, limpar. JN. Negócios. Há 42 minutos. Trump ataca Merkel e critica a política migratória do governo alemão. São alertas que eu recebo no meu iPhone, portanto, que tem um sistema de voz. O próprio iOS tem uma aplicação de voz chamada VoiceOver e que nos permite aceder a todas as aplicações e todas as potencialidades do equipamento e que nos permite receber, portanto, todas estas notificações dos mais diversos tipos de notícias. Buscar rádios, buscar campo de texto. Antena 1 RTP Portugal. Para quem não vê e para quem tem problemas, tipo só tem uma mão assim ou qualquer coisa assim parecida, tem programa no telemóvel que dá para mexer, dá para fazer tudo. O telemóvel é tudo para ele hoje em dia. É a mulher, é a mãe, é a irmã, é tudo. Então ele passa a maioria das vezes é no telemóvel. À tarde, a partir daí das 5 da tarde, é só ouvir a televisão notícias do Sporting, para cima, para baixo, para cima, para baixo. E bonecos, é o que ele faz. Aliás, aqui em casa eu acho que todo mundo gosta de ver bonecos. Eu não vejo novelas, não vejo telejornal, não vejo nada, mas bonecos vejo. E então a irmã também é a mesma coisa e o pai também era a mesma coisa. Começamos a ver bonecos com eles quando eles eram crianças ainda e ficou para sempre essa história dos bonecos. É só bonecos, bonecos animados. A televisão da cozinha é bonecos animados, no meu quarto é bonecos animados, na quarto dele é bonecos animados, da irmã é bonecos animados e na sala é bonecos animados. É assim, a gente vai levando o dia. Uau! O futebol não é chato, afinal, sinto-me como se estivesse à beira do precipício da grandeza. Quando eu era menino, o meu sonho era ser jogador da bola. Esse era o homem de casa. Ser o pai da casa, o homem da casa. Quando era mais novo, tinha uns 11, 12, era guarda-redes. Depois, com 15, 16, comecei a central. Depois mudei de escalão, o mister olhou para mim e disse: tu tens altura e remate, vais para avançado. Depois comecei a jogar avançado. Depois desisti. O mister brincou com a minha cara nas captações e daí eu desisti mesmo de jogar a bola, rasguei as chuteiras ao meio. Desde aí não joguei mais, nem na rua. Mais ou menos depois de jantar eu saio. Vou ao café, vejo lá rapazes ou não, compro o meu sumo. Como é que é, Telmo? Estás voltando? Depois vou ter com eles, ficamos lá a conversar, ficamos a debater ideias. Outras vezes estamos a ouvir música e a falar, outras vezes estamos a ouvir instrumental e estamos a dar freestyle.
Mic check, 1, 2, 1, 2. Mic check. É mesmo assim, meu mano. Yoshi KB família, stupali, stupala. É mesmo assim. Yoshi KB família, stupali, stupala. Mesmo assim. Beat old school, meu mano. Old school é mim. Desde tempo de ranho, na nariz entorolaba na street. É mesmo assim, meu mano. Yoshi KB família, KB. Tá no peito, tá no sangue, tá no coração. Já não tô entrar no compasso do beat. Espera lá, deixa-me entrar. De acordo com números mais recentes, os censos de 2011, existem em Portugal cerca de 900 mil pessoas com dificuldades de visão. Destas, cerca de 28 mil não conseguem ver. Tomé Coelho, da ACAPO, acredita que ainda falta um retrato mais apurado da deficiência visual. Há muitas pessoas que, enquanto conseguem fazer uma vida que eles consideram normal, não querem sequer admitir que têm problemas de visão. Não querem. Eu, ser cego, é isso, eu estar ligado à cegueira, de modo nenhum. Não querem. Portanto, não temos números precisos. Estou. Estou. Então? Sim. Olha, Sónia, tudo bem? Sempre, consigo. Oh, também está tudo bem. Olha, já podes vir ter comigo aqui agora à outra passadeira, está bem? Está bem. Hoje na outra mais abaixo, está bem? Uhum. Vamos ver se... Já conseguimos que tu venhas sozinho autónomo, está bem? Está bem. Pronto, à tua espera, até já. Até já. Tchau, tchau. Tchau. Vejo ali um passarinho com uma asa partida que está ali a tratar aquela asinha e que daqui a pouco está a voar. Quais são as nossas maiores dificuldades? São, às vezes, fluxos muito grandes de pessoas que podem esbarrar no telmo. São algumas placas que estão inseridas nos passeios e que ali têm que estar e que, às vezes, não têm uma altura tão adequada quanto. Mas, pronto, são, às vezes, escadas que surgem no meio de um passeio e que talvez poderiam estar ali postas numa outra maneira. Para ouvir os sinais sonoros, pronto, ali tem muito barulho. A calçada portuguesa deveria levar manutenção constantemente, porque entre um paralelepípedo e outro, aquilo vai-se desgastando e vai havendo ali depressões. Temos que conviver com isso. Mas é muito ingrata a calçada portuguesa, muito bonita, aos olhos de quem vê, mas aos olhos de quem não vê, é bastante ingrata. O treino de hoje há de ser mais demorado na estação do Cacém. Agora, Telmo está a reconhecer um caminho que deixou de ver há quase 3 anos. Está a reconhecer o espaço com a bengala e com os ouvidos, como Tomé Coelho da ACAPO fez há 40 anos e como ainda hoje continua a fazer, sempre que anda na rua. O que é que acontece em Lisboa? Nos poucos semáforos que existem com sinais sonoros, duas uma, ou estão avariados ou os que não estão... A população desliga-os à noite porque diz que os incomoda e que não conseguem dormir ou que aquilo faz muito barulho e por aí fora. Portanto, é uma questão também de mentalidade, não é? Eu sempre trabalhei em Lisboa, em pontos muito diferentes da cidade e sempre morei em zonas distantes. Ana Sofia Antunes é a secretária de Estado da Inclusão e das Pessoas com Deficiência. É a primeira pessoa cega a ocupar um cargo governativo em Portugal. Tive acidentes. No percurso toda a gente tem, caí em obras, uma vez magoei um joelho a ponto de andar 6 meses de canadianas. Isto não é igual para quem tem, como eu, uma cegueira congénita e, portanto, sempre viveu com estas características, portanto, sempre viu aquilo que vê agora, que é muito pouco, ou quase nada. É muito diferente isto em relação a uma pessoa que perde a visão aos 20 anos. Portugal teve 10 anos para eliminar barreiras arquitetónicas de todas as vias e espaços públicos. O prazo esgotou no ano passado, em 2017. Apesar de algumas melhorias, o país ainda está longe de ser um território acessível para todos. Mas multas, como obriga a lei, até agora nenhuma. Até 2017 não eram multadas porque estavam dentro do prazo para adaptar. Depois de 2017, aquilo que foi definido é que
não seríamos ser mais nos prazos, portanto, quem não cumpriu está em incumprimento. E aquilo que procurámos fazer foi clarificar competências de fiscalização. O balanço que eu posso fazer deste período que decorreu desde o término da possibilidade de cumprimento da lei é que, efetivamente, existem muitas queixas que estão a entrar. O INR tem um elevado volume de tramitação de reclamações. Também tem muitas reclamações que nos chegam e que não podem por ele ser tratadas e, portanto, estão a ser encaminhadas, seja à Inspeção Geral de Finanças, seja aos respectivos municípios. E os processos estão a ser instruídos. Mas não lhe posso dizer que já tenham começado a sair multas, porque não começaram. Nós, quando saímos à rua, temos que nos mentalizar de que tudo nos pode acontecer. Desde encontrar um carro e bater com a perna, encontrar nas coberturas das esplanadas e bater com a cabeça, um buraco aberto e cair lá dentro, qualquer coisa. Não são raras essas ocorrências, já caí em algum. Alguns, já bati com a cabeça, já bati com as pernas, já feri várias vezes. Se não houvesse carros em cima dos passeios nas cidades, nós teríamos o maior direito a circular livremente. Os deficientes em Portugal, nomeadamente os deficientes visuais, continuam a ser cidadãos de segunda ou de terceira, não quer dizer mais. O Telmo já vai bem a pé, sozinho, de casa até à estação do Cacém. Hoje é a sexta sessão de treino com a Sónia Manzarra da ACAP. Sempre à segunda-feira, Telmo pega na bengala e a cada semana que passa, Sónia espera-o cada vez mais longe. Agora, ele vai reconhecer o interior da estação de comboios. Com a ponta dos dedos, Telmo tenta encontrar o botão, que há de abrir a porta de vidro do torniquete para pessoas com mobilidade reduzida. É um treino que Telmo deve tentar fazer sem ajuda. Mas, ao longe, há uma mulher que o vê de bengala e, sem dizer nada, aproxima-se e carrega ela própria no botão. A porta abre-se de repente, sem Telmo estar à espera. O Telmo assusta-se com o barulho. Não faz mal, não faz e a bengala fica presa na porta. Eu estava a ensinar o Telmo a identificar onde estava o botão dos torniquetes e uma pessoa silenciosamente veio e apertou o botão dos torniquetes. O Telmo assustou-se, não sabia que tinha alguém ali, que alguém ia abrir o torniquete, então ele apanhou um grande susto, ele estava à procura do botão, a pessoa não falou com ele, não disse que estava ali, não disse que o ia ajudar, não perguntou sequer se ele queria ajuda. Eu sei que a intenção é a melhor, mas não é a melhor forma de ajudar. Primeiro, a pessoa não o está a ver, então diga, antes de mais nada, identifique-se e diga que está ali. E depois, pergunte se a pessoa quer ou não quer. A pessoa é livre de escolher. Ajudar um cego a atravessar a estrada ou a ir para algum sítio não é pegar no braço do cego e arrastá-lo. Quanto mais arrasta a pessoa, mais a pessoa se desorienta, mais perde a noção de onde está, da velocidade na qual vai andar, se vai subir ou se vai descer, se vai virar para a esquerda ou para a direita. A pessoa fica perdida quando é arrastada. Deixe que a pessoa lhe diga qual é a melhor forma. Quando aquelas pessoas de muita idade param à minha frente e não me deixam passar, e dizem, ah, coitadinho, ceguinho e tal, isto é a maior tristeza do mundo. Eu não sou coitado. Coitado. Coitado é rato que nasce pelado no mato. Passaram quase 2 meses desde que a Sónia Manzarra, da ACAPO, começou a trabalhar com o Telmo. Antes de apanhar o comboio, sozinho até à Amadora, o Telmo tem agora outro objetivo. Quer chegar à casa de um primo que também mora aqui, no Cacém, mas do lado oposto da estação. Tudo bem? Dá com um beijinho. Ah, oh, os dias! Já começou há muito tempo para mim. Está tudo bem? Olha... vamos começar um percurso novo hoje, não é? Um trajeto novo.
Vamos deixar a estação e o comboio para o segundo plano e vamos então à casa do teu primo, sim? Pronto. Este vai ser o percurso de treino nas próximas semanas. Está bom por hoje. Uhum. À semana já temos muitos pontos de referência. O Telmo há de conseguir chegar sozinho à casa do primo. Só com a ajuda da bengala branca. E essa há de ser a primeira vitória. Os dois voltam a subir a rua em direção à casa do Telmo. Está quase a beber água fresca. O Telmo vem com sede da rua. Coloca metade do indicador direito dentro do copo. Quando a água começa a molhar a ponta do dedo, é sinal de que o copo está quase cheio. O que eu traço hoje como plano para o futuro para o Telmo, fazer com que ele saia para um mercado de trabalho, faça uma formação, acabe a escolaridade. O Telmo ainda tem uma memória visual de quando via. Ele ainda tem uma memória visual bastante aguçada. Telmo tem o 9º ano incompleto e esse é o próximo passo. Avançar nos estudos, ter formação, para um dia conseguir um trabalho. Nós temos à volta de 8% de desempregados em Portugal. Mas as pessoas com deficiência serão, provavelmente, acima dos 20%. Depois, existe legislação que obriga o Estado a admitir 5% de pessoas com deficiência quando da abertura de concursos. Só que muitas vezes estes concursos são viciados. Abre-se um concurso para 100 pessoas. 5 desses lugares teriam que ser preenchidos por pessoas com deficiência. O que é que acontece muitas das vezes? Dividem esse concurso em 10 concursos de 10. 5% de 10 dá quanto? Dá meio. Não podem empregar meia pessoa. E isto é muito complicado, isto é perverso. Daí que, nos últimos tempos, o Estado tenha empregado meia dúzia de pessoas, pouco mais, quando poderia ter empregado e deveria ter empregado algumas centenas, porque foram abertos concursos para milhares de portanto, trabalhadores para o Estado. A secretária de Estado da Inclusão e das Pessoas com Deficiência admite que possam existir casos de fraude à lei. Há uma tendência, efetivamente, para que os concursos maiores, em que se abriam mais vagas e, portanto, automaticamente dariam lugar à abertura de mais cota, têm estado de surgir cada vez mais fracionados. Se me dizem, eu vou abrir 40 vagas para um determinado serviço, e neste serviço vou ter que, e nestas 40 vagas vou contratar 40 técnicos administrativos, eu aqui não posso fracionar. Não posso nem devo, de maneira nenhuma, porque estou a contratar para a mesma função, para fazerem exatamente a mesma coisa, e portanto estar a fracionar é estar a praticar uma fraude à lei. Mas faz isso? Eu não sei se se faz, mas admito que possam existir situações. Admito que possam existir situações. Mic check, 1-2-1-2, dia 27 de agosto. Então, vamos lá? Vamos acabar este percurso hoje? Não. Não? Vamos. Vá lá. 3 meses, já lá vão. Hoje, o Telmo há de chegar finalmente à casa do primo. Mas onde é que estás, né? Na plataforma de madeira. Estás na plataforma de madeira. O piso muda agora. Daqui uns tempos estou eu aí para todo lado, para o Porto, sozinho. Não. Estou a brincar. Não, mas Porto, eu acho que não deve estar a brincar. Espera aí, então, tem uma pessoa que está a vir. Não, não faz mal. Vai. Aqui acaba. Exatamente, acaba aqui. Telmo chega à porta do prédio do primo e sente os botões das campainhas com a ponta dos dedos. Qual é o andar? 8º D.
oitavo D. Uhum. Todos os Ds estão à tua direita. Hoje ainda não vai entrar. Da próxima vez, Telmo Baldé há de tentar chegar e subir sozinho com a ajuda da bengala branca e com olhos de ouvir. Sentes-te preparado já para vir sozinho? Sim, eu sinto preparado. Eu sei que eu conseguia vir sozinho, mas não arrisquei. Queria aprender técnicas e coisas. Mas e agora? Sentes-te preparado já para vir sozinho? Agora já. Já, não já? Já. Eu, a minha avaliação que eu tenho é essa também. Eu acho que já podes arriscar. Mm-hmm.